Existe uma criança dentro de todos nós. Existe uma lembrança a desatar os nós. São alegria e dores perdidos no passado. Nós somos viajores a serem resgatados. Na vida existem dores a serem perdoadas, e as felicidades devem ser resgatadas. Jesus ensina assim: vinde a mim, as criancinhas. Jesus ensina assim: vinde a mim, as criancinhas. A criança é a cura, o céu é o limite. A criança é a cura, o céu é o limite. A criança é a cura, o céu é o limite. Cura, o céu é o limite. Meu amor, essa é a última oração pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Ele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor. Cabe três vidas inteiras.